de Cecília Meirelles, Romanceiro da Inconfidência, parte 2. Cenário: eis a estrada, eis a ponte, eis a montanha sobre a qual se recorta a igreja branca. Eis o cavalo, pela verde encosta, eis a soleira, o pátio, e a mesma porta, e a direção do olhar, e o espaço antigo para a forma do gesto e do vestido, e o lugar da esperança, e a fonte, e a sombra, e a voz que já não fala e se prolonga. E eis a névoa que chega, envolve as ruas, move a ilusão de tempos e figuras. A névoa que se adensa e vai formando nublados reinos de saudade e pranto. Fala a antiga Vila Rica. Como estes rostos dos chafarizes, foram cobertos vossos olhos de véus de limo, de musgo e líquens paralisados no frio tempo, fora das sombras que o sol regula. Mas ai, não fala a vossa língua como estas fontes, palavras d'água, rápidas, claras, precipitadas, intermináveis. Ou fala, e apenas o nosso ouvido na terra surda que os homens pisam, já nada entende do vosso longo triste discurso. Amáveis sombras que aqui jogastes vosso destino, na obrigatória total aposta, que às vezes fazem secretas vidas por sobre-humanas fatalidades. Romance 20, ou do país da Arcádia. O país da Arcádia jaz dentro de um leque. Existe ou se acaba conforme o decrete a dona que o entreabra, a sorte que eu fiz. É sonho que guarda em pálpebra leve, diáfana e parada, a emoção campestre, de suspiro d'água em flor que fenece, desejo que afaga, dom que se oferece. Ó rápida aljava, não sejas tão breve que o amor chega, passa e logo se esquece. O país da Arcádia jaz dentro de um leque, sob 1000 grinaldas, verde e azul floresce. Por ele resvala e se perde, a aérea palavra que o zéfiro escreve. A luz é sem data, nomes aparecem nas fitas que esvoaçam. Marília Glauceste Dirceu Nízia Narda, o bosque estremece, nos arroios claras ovelhinhas bebem, sanfonas e frautas suspiros repetem. O país da Arcádia súbita escurece em nuvem de lágrimas. Acabou-se a alegre pastoral dourada. Pelas nuvens baixas a tormenta cresce. O tempo é indelével, mas não há mais nada. Em cinza adormece a festa de Nácar, o assomo celeste do país da Arcádia, no partido leque. Romance 21, ou das ideias. A vastidão desses campos, a alta muralha das serras, as lavras inchadas de ouro, os diamantes entre as pedras, negros, índios e mulatos, almocafres e gamelas, os rios todos virados, toda revirada a terra, capitães, governadores, padres, intendentes, poetas, carros, liteiras douradas, cavalos de crina aberta, água a transbordar das fontes, altares cheios de velas, cavalhadas, luminárias, sinos, procissões, promessas, anjos e santos nascendo em mãos de gangrena e lepra, finas músicas, broslando as alfaias das capelas, todos os sonhos barrocos deslizando pelas pedras, pátios e seixos, escadas, boticas, pontes, conversas, gente que chega e que passa, e as ideias.
Amplas casas, longos muros, vida de sombras inquietas, pelos cantos das alcovas, histerias de donzelas, lamparinas, oratórios, bálsamos, pílulas, rezas, orgulhosos sobrenomes, intrincada parentela, no batuque das mulatas, a prosápia degenera. Pelas portas dos fidalgos, na lã das noites secretas, meninos recém-nascidos, como mendigos esperam, bastardias, desavenças, emboscadas pela treva, sesmarias, salteadores, emaranhadas invejas, o clero, a nobreza, o povo, e as ideias, e as mobílias de Cabiúna, e as cortinas amarelas, Dom José, Dona Maria, fogos, mascaradas, festas, nascimentos batizados, palavras que se interpretam nos discursos, na saúde, visitas, sermões de exéquias, os estudantes que partem, os doutores que regressam. Em redor das grandes luzes há sempre sombras perversas. Sinistros corvos espreitam pelas douradas janelas, e a mocidade, e a prestígio, e as ideias. As esposas preguiçosas na rede embalando as cestas, negras de peitos robustos, que os claros meninos cevam. Arapungas, papagaios, passarinhos da floresta, essa lassidão do tempo entre embaúbas, quaresmas, cana, milho, bananeiras e a brisa que o riacho encrespa, os rumores familiares que a lenta vida atravessam, elefantíases, partos, sarna, torceduras, quedas, sezões picadas de cobras, sarampos, erisipelas, candombeiros, feiticeiros, unguentos, emplásticos, ervas, senzalas, troncos, chibata, congos, angolas, benguelas, ó imenso tumulto humano, e as ideias. Banquetes, gamão, notícias, livros, gazetas, querelas, alvarás, decretos, cartas, a Europa a ferver em guerras, Portugal todo de luto. Triste rainha o governa, ouro, ouro, pedem mais ouro, e sugestões indiscretas. Tão longe o trono se encontra, quem no Brasil a tivera. Ó, se Dom José II põe a coroa na testa, uns poucos de americanos por umas praias desertas, já libertaram seu povo da prepotente Inglaterra. Washington, Jefferson, Franklin, palpita a noite repleta de fantasmas, de presságios e as ideias. Doces invenções da Arcádia, delicada primavera, pastora, sonetos, liras, entre as ameaças austeras de mais impostos e taxas que uns protelam e outros negam, casamentos impossíveis, calúnias, sátiras, essa paixão da mediocridade que na sombra se exaspera, e os versos de asas douradas, que amor trazem e amor levam, a narda, nisa e marília, as verdades e as quimeras, outras leis, outras pessoas, novo mundo que começa, nova raça, outro destino, planos de melhores eras, e os inimigos atentos, que, de olhos sinistros, velam, e os aleives, e as denúncias, e as ideias. Romance 22, ou do diamante extraviado. O negro desceu do cerro, e era o negro alto bastante. Vinha escondido no negro certo diamante, como a noite negra leva um luminoso planeta parado na sua treva. O negro desceu do cerro, tinha roupa de encerado, com forro azul de vaqueta. Está provado que o negro desceu do cerro para vender o diamante. Sabe-se-lhe o peso e o preço, e que o viajante, esse tal negro do cerro, pode ainda ser encontrado se a vila mandam depressa algum soldado. Mas quem é que tem coragem de fazer parar o negro nessa escandalosa viagem? O negro desceu do cerro, toda a vila, vigilante, viu que brilhava no negro certo diamante. Se o negro, o frouxo do cerro, devia ser condenado. Mas todo mundo tem medo e está calado, que o negro desceu do cerro mais que os brancos, arrogante. Vende a pedra com sossego e passa adiante. E mais ninguém, lá na vila, por essa pedra extraviada pode ter vida tranquila. O negro desceu do cerro soberbamente montado. Ninguém dorme com desejo alvoroçado, com grandes penas de pato. Os mais invejosos fazem seu minucioso relato. Romance 23, ou das exéquias do príncipe. Já plangem todos os sinos pelo príncipe que é morto. Como um filho de rainha pode assim morrer tão moço?
dizem que foi de bexigas, de veneno, dizem outros, que lhe deram os ministros para o não verem no trono. Triste ano para a esperança, este ano de 88. Triste ano por estas minas onde existem vários loucos que do príncipe esperavam um governo mais a seu gosto. Maçons de França e Inglaterra, libertinos sem decoro, homens de ideias modernas, coronéis vigários doutos, finos ministros e poetas que fazem versos e roubos. Já plangem todos os sinos, já repercutem os morros. Deus sabe por que se chora, porque há vestidos de nojo. O padre que levou o tério é que vem pregar ao povo. Estas minas enganosas andam cheias de maus sonhos. Já ninguém quer ser vassalo. Todos se sentem seus donos. Correm avisos nos ares. Há mistério em cada encontro. O Visconde em seu palácio a fazer ouvidos moucos. Quem sabe o que andam planeando pelas minas os mazombos. A palavra liberdade vive na boca de todos. Quem não a proclama aos gritos, murmura em tímido sopro. Já plangem todos os sinos pelo príncipe que é morto. Ó grande melancolia, ó profundíssimo assombro. Perdida a oportunidade para qualquer alvoroço. Lá se foi quem poderia governar o tempo novo. Lá se foi, com seus poderes para mundo sem retorno. Ai, terras de Vila Rica, os tempos andam revoltos. Neste levante das almas trabalham sábios e tolos. Uns avançam com prudência, outros partem com denodo, e alguns de esguelha calculam, com finos olhares turvos, da sorte dos companheiros, fazem seu negócio e jogo. Já plangem todos os sinos, cobri-vos montes de roxo, calai mulheres e crianças, que o vosso é mal sem socorro. Ezequias, hoje rezadas, serão vossas, dentro em pouco. Morto o príncipe, já tudo é loucura e desacordo. Perdeu-se a oportunidade neste ano de 88. Romance 24, ou da bandeira da Inconfidência. Através de grossas portas, sentem-se luzes acesas e há indagações minuciosas dentro das casas fronteiras. Olhos colados aos vidros, mulheres e homens à espreita, caras disformes, de insônia, vigiando as ações alheias. Pelas gretas das janelas, pelas frestas das esteiras agudas setas atiram a inveja e a maledicência. Palavras conjecturadas oscilam no ar de surpresa, como peludas aranhas, na gosma das teias densas, rápidas e envenenadas, engenhosas, sorrateiras, atrás de portas fechadas, à luz de velas acesas. Brilham fardas e casacas, junto com batinas pretas, e há finas mãos pensativas, entre galões, sedas rendas, e há grossas mãos vigorosas, de unhas fortes, duras veias, e há mãos de púlpito e altares, de evangelhos, cruzes, bênçãos. Uns são reinóis, uns mazombos, e pensam de mil maneiras, mas citam Virgílio e Horácio, e refletem e argumentam, falam de minas e impostos, de lavras e de fazendas, de ministros e rainhas e das colônias inglesas. Atrás de portas fechadas, à luz de velas acesas, uns sugerem, uns recusam, uns ouvem, uns aconselham. Se a derrama for lançada a levante com certeza. Corre-se por essas ruas? Corta-se alguma cabeça? Do cimo de alguma escada profere-se alguma arenga? Que bandeira se desdobra? Com que figura ou legenda? Coisas da maçonaria, do paganismo ou da igreja? A Santíssima Trindade? Um gênio a quebrar algemas? Atrás de portas fechadas, à luz de velas acesas, entre sigilo e espionagem, acontece a inconfidência. E diz o vigário ao poeta, escreva-me aquela letra do versinho de Virgílio, e dá-lhe o papel e a pena. E diz o poeta ao vigário, com dramática prudência, tenha meus dedos cortados, antes que tal verso escrevam, liberdade, ainda que tarde. Ouve-se em redor da mesa. E a bandeira já está viva e sobe na noite imensa. E os seus tristes inventores já são réus, pois se atreveram a falar em liberdade, que ninguém sabe o que seja. Através de grossas portas, sentem-se luzes acesas, e há indagações minuciosas dentro das casas fronteiras, que estão fazendo tão tarde, que escrevem, conversam, pensam,
Mostram livros proibidos? Leem notícias nas gazetas? Terão recebido cartas de potências estrangeiras? Antiguidade de Nimes em Vila Rica suspensa. Cavalo de Lafayette, saltando vastas fronteiras. Ó vitórias, festas flores, das lutas da independência. Liberdade, essa palavra que o sonho humano alimenta, que não há ninguém que explique, e ninguém que não entenda. E a vizinhança não dorme, murmura, imagina e inventa. Não fica bandeira escrita, mas fica escrita a sentença. Romance 25, ou do aviso anônimo. Veio uma carta de longe, não se sabe de que mão, atravessou esses campos, caiu como flor ao vento, sobre a vila de São João. Correis, senhores da terra, ouvidor e coronéis, enterrai vossas riquezas, mandai para longe os trastes, escondei vossos papéis. Veio uma carta de longe, aproximai-vos e ouvi. Fala de rios, propincos, rios de lágrimas e sangue que vão correr por aqui. Parte, cabra, vai-te embora, vai levar a teu patrão as notícias que chegaram sobre a desgraça que cerca este povo de São João. Veio uma carta, de longe. O que dizia? Não sei. Há calúnias, há suspeitas. Vede janelas fechadas, confabulam querem rei. Escondei joias e alfaias. Que tropa é que vai chegar? Parece que vão ser presos os grandes, os poderosos, os donos deste lugar. Veio uma carta, de longe. Abriu-se muito colchão. Queimou-se o que estava escrito, escreveu-se o que era falso, nesta vila de São João. E o lenheiro vai correndo como fita de cristal, sobre as pedras, sob as pontes, entre o rumor e o silêncio, do sobressalto geral. Veio uma carta, de longe. Fortes ecos tem a dor, que os escravos já souberam, no fundo de suas brenhas, desse aviso de terror. Mas os meninos risonhos pelas varandas estão, quase órfãos, mirando as nuvens, como os belos anjos de ouro das igrejas de São João. Romance 26, ou da Semana Santa de 1789. Lembrai-vos dos altares destes anjos e santos com seus olhos audazes, nos mundos sobre-humanos. Haverá sombra e umidade em vossas pálpebras tristes, com o céu preso numa grade. Vede esses planos roxos que envolvem as imagens, desaparecem todos os vultos em saudade. Lutuoso véu de horizonte aguarda a fria fadiga da vossa pálida fronte. Recordai pelos ares o alvo incenso que sobe, que diáfana paragem atingirá quem sofre. Os pensamentos mais puros estremecerão fechados por inabaláveis muros. Oh, como é triste a carne e triste o sangue, e o pranto com que Deus se reparte, incompreendido e manso. Como pedras sem ruído, cairão as vossas rezas por deserto sem ouvido. Pois o amor não é doce, pois o bem não é suave, pois amanhã como ontem é amarga. A liberdade. Gemei sobre estes ofícios que eles são, transfigurados, vossos próprios sacrifícios. Romance 27, ou do animoso alferes. Pelo monte claro, pela selva agreste, que março de roxo místico enfloresce. Cavalga, cavalga o animoso alferes. Não há planta obscura que por ali bebe, de que desconheça a virtude que encerre. Ele, o curandeiro de chagas e febres, o hábil tiradentes, o animoso alferes. Por aqui descansa, ali se despede, que por toda parte o povo conhece. Há deuses e a deuses sinceros e alegres. Há amigos, mulatas, cativos e chefes, coronéis, doutores, padres e almocreves. Há deuses e a deuses, que rápido segue, a mover os rios, a botar moinhos e barcos à frete, lá longe, o animoso alferes. A bússola mira. Toma para leste, 10 dias de marcha, até que atravesse campinas e montes, que com os olhos mede, tão verdes, tão longos. E ninguém percebe como é necessário que terra tão fértil, tão bela e tão rica por si se governe. Águas de ouro puro, seu cavalo bebe, entre sede e espuma os diamantes fervem. A terra tão rica e, ó almas inertes, o povo tão pobre. Ninguém que proteste, se fossem como ele a alto sonho entregue. Suspiram as aves, a tarde escurece.
voltará fidalgo, livre de reveses, com tantos cruzados. Discute e reflete, brinda aos novos tempos. Soldados, mulheres, estalajadeiros, a todos diverte. Por todos trabalha, a todos promete sossego e ventura, o animoso alferes. No rancho descansa, deita-se, adormece. Penosa a jornada, mas o sono leve. Qualquer sopro acorda o animoso alferes. Deus no céu revolto, seu destino escreve. Embaixo, na terra, ninguém o protege. É o Talpídio, o louco, o animoso alferes. Mas, dourado e roxo o campo alvorece. Desmancham-se as brumas nos prados celestes. Acordam as aves e as pedras repetem músicas, rumores do dia que cresce. Move-se a tropilha, que outra vez se apreste o macho rosílio do animoso alferes. Adeuses e adeuses, talvez não regresse, mas que voz estranha, para a frente o impele. Cavalga nas nuvens, por outros padece. Agarra-se ao vento, nos ares se perde. E o negro demônio seus passos conhece. Fareja-lhe o sonho, e em sombra persegue o audaz, o valente, o animoso alferes. Que importa que o sigam, é que esteja inerme, vigiado e vencido por vulto solerte. Que importa se o prendem, a teia que tece, talvez em 100 anos, não se desenrede. Toledo, Gonzaga, aos seus e Gloucestes, nenhum companheiro seu lábio revele. Que a língua se cale, que os olhos se fechem. Lá vai para a frente o que se oferece para o sacrifício na causa que serve. Lá vai para sempre o animoso alferes. Adeus aos caminhos, montes, águas, sebes, ouro, nuvens, ranchos, cavalos, casebres. Olham-no de longe os homens humildes, e nos ares ergue a mão sem retorno que um dia os liberte. Pois que importa a vida? Aqui se despede do sol da montanha, do aroma silvestre. Venham já soldados que a prender se apressem. Venham já meirinhos que os bens lhe sequestrem. Venham, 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 que sua alma excede escrivães, carrascos, juízes, chanceleres, frades, brigadeiros, maldições e preces. Venham, venham, matem, ganhará quem perde. Venham, que é o destino do animoso alferes. De olhos espantados do Rosílio desce, terra de lagoas onde a água apodrece. Janelas, esquinas, escadas, parece que há sombras que o espreitam, que há sombras que o seguem. Fala sem sentido, acaso repete, pois sente, pois sabe que já se acha entregue. Perguntas, masmorras, sentença, recebe tudo além do mundo. E em sonho agradece o audaz, o valente, o animoso alferes. Romance 28, ou Da Denúncia, de Joaquim Silvério. No Palácio da Cachoeira, com pena bem aparada, começa Joaquim Silvério a redigir sua carta. De boca, já disse tudo quanto soube e imaginava. Ai, que o traiçoeiro invejoso junta as ambições à astúcia. Vede a pena como enrola arabescos de volúpia, entre as palavras sinistras desta carta de denúncia, que letras extravagantes com falso intuitos de arte. Tortos ganchos de malícia, grandes borrões de vaidade, quando a aranha estende a teia, não se encontra a asa que escape. Vede como está contente, pelos horrores escritos, esse impostor caloteiro, que em tremendos labirintos prende os homens indefesos e beija os pés aos ministros. As terras de que era dono valiam mais que um ducado. Com presentes e lisonjas arrematava contratos, e delatar um levante pode dar lucro bem alto. Como pavões presunçosos, suas letras se perfilam, cada recurvo penache é um erro de ortografia. Pena que assim se retorce, deixa a verdade torcida. No grande espelho do tempo, cada vida se retrata. Os heróis em seus degredos, ou mortos em plena praça. Os delatores cobrando o preço das suas cartas. Romance 29, ou das velhas piedosas. Dizem que atrás dele ia um cavaleiro muito bem montado, levando consigo um papel escrito com maior cuidado. Na Semana Santa, enquanto as imagens estavam cobertas, traçara altas letras encaracoladas, mas não muito certas. Ai de quem, na sua casa, se deixa estar, sem supor o que em Sexta-feira Santa escreve à mão de um traidor. O papel aceita o que os homens traçam, e a mão inimiga, como a aranha, estende com fios de tinta as teias da intriga. E lá ficam presos,
Na viscosa trama, os padres, os poetas, os sábios, os ricos e outros, invejados por causas secretas. Ai de quem, na sua casa, se deixa estar, sem supor que já vai por serra acima tão bem montado o traidor. Dizem que cavalga ostensivamente também proclama que por sua causa já não há levante, pois não há derrama. Diz que leva cartas que o senhor Visconde lhe terá confiado que, com seus haveres, se fosse na Europa, teria um ducado. Ai de quem, na sua casa se deixa estar, sem supor que já partiu desta terra tão bem montado o traidor. Acorrei vizinhos, com toda a prudência, com maior mistério, notai a passagem muito suspeitosa de Joaquim Silvério, e ouvi pelos sítios, por lavras e igrejas, varandas e muros que já se apropincam, de choro e de sangue os dias escuros. Ai de quem, na sua casa se deixa estar, sem supor que no Rio de Janeiro saltou da cela o traidor. Romance 30, ou do riso dos tropeiros. Passou um louco, montado, a falar que isto era uma terra grande e que a ia libertar. Passou no macho Rosílio e, sem parar o animal, falava contra o governo, contra as leis de Portugal. Nós somos simples tropeiros, por estes campos a andar. O louco já deve ir longe, mas indo vemos, pelo ar, mostrando os montes, dizia que isto é terra sem igual, que debaixo destes pastos é tudo rico metal. Por isso é que assim nos gimos sem parar, pois há gente que não leva a cabeça no lugar. Se conosco estivesse o capitão general, e também nos disse o louco, levai bem pólvora e sal, por isso que rimos tanto, mas, quando ele aqui tornar, teremos a terra livre, salvo se por um desar o metem numa enxovia e, por sentença real, o fazem subir à forca, para a morte natural. Romance 31, ou demais tropeiros. Por aqui passava um homem, e como o povo se ria, que reformava este mundo de cima da montaria. Tinha o machinho Rosílio, tinha o machinho Castanho. Dizia, não se conhece país tamanho. Do Caeté à Vila Rica, tudo ouro e cobre, o que é nosso vão levando. E o povo aqui sempre pobre. Por aqui passava um homem, e como o povo se ria, que não passava de alferes de cavalaria. Quando eu voltar, afirmava, outro haverá que comande. Tudo isto vai levar volta, e eu serei grande. Faremos a mesma coisa que fez a América inglesa. E bradava, há de ser nossa tanta riqueza. Por aqui passava um homem, e como o povo se ria. Liberdade, ainda que tarde, nos prometia. E cavalgava o machinho, e a marcha era tão segura que uns diziam que coragem, e outros que loucura. Lá se foi por esses montes o homem de olhos espantados a derramar esperanças por todos os lados. Por aqui passava um homem, e como o povo se ria, ele na frente falava, e atrás a sorte corria. Dizem que agora foi preso não se sabe onde, por umas cartas entregues ao vice-rei e ao visconde. Pois parecia loucura, mas era mesmo verdade. Quem pode ser verdadeiro sem que desagrade? Por aqui passava um homem, e como o povo se ria, no entanto, à sua passagem, tudo era como alegria. Mas ninguém mais se está rindo, pois talvez ainda aconteça que ele por aqui não volte, ou que volte sem cabeça. Pobre daquele que sonha fazer bem. Grande ousadia, quando não passa de alferes de cavalaria. Por aqui passava um homem, e o povo todo se ria. 32, ou das Pilatas. Vou-me a caminho do rio, minha boa camarada, meter canoas de frete, levantar moinhos d'água. Quando voltar, volto rico, e esta gente desgraçada, que padece em terra de ouro, por minhas mãos será solta. Vou-me a caminho do rio, minha boa camarada, não te aflijas por teu filho, pois lhe mando assentar praça, que o general me proteja com muitas pessoas gradas. Tudo isto ia levar volta, tudo isto volta levava. Vou-me a caminho do rio, minha boa camarada. Era assim que ele dizia, vai comentando a mulata, e batia-lhe nas costas, e dava uma gargalhada e saltava para a cela, e entre adeuses se afestava. Vou-me a caminho do rio, minha boa camarada. O tempo passava,
o filho sem poder assentar a praça, nos dias de ouro, perdidas, muitas lágrimas salgadas, nem canoas nem moinhos, só prisões e mais desgraças. Vou-me a caminho do rio, minha boa camarada. Para mim foi perseguido, para mim por lá se acaba. Não deve sonhar o pobre, que o pobre não vale nada. Se o sonho do pobre é crime, quanto mais qualquer palavra. Romance 33. Ou do cigano que viu chegar o alferes. Não vale muito o Rosílio, mas o homem que vem montado, embora venha sorrindo, traz sinal de desgraçado. Parece vir perseguido, sem que se veja soldado. Deixou marcas no caminho, como de homem algemado. Fala e pensa como um vivo, mas deve estar condenado. Tem qualquer coisa no juízo, mas sem ser um desvairado. A estrela do seu destino leva o desenho estropiado, metade com grande brilho, a outra de brilho nublado. Quanto mais fica um sombrio, mais se ilumina o outro lado. Duvido muito, duvido que se deslinde o seu fado. Vejo que vai ser ferido e vai ser glorificado, ao mesmo tempo, sozinho e de multidões cercado, correndo grande perigo, e de repente elevado, ou sobre um astro divino, ou num poste de enforcado. Vem montado no Rosílio vem montado, mas atrás dele o inimigo cavalga em sombra. Calado, vejo no alto o fel e o espinho e a mão do crucificado. Ó cavaleiro perdido, sem ter culpa nem pecado, pobre de quem teve um filho pela sorte, assinalado, vem galopando e sorrindo como quem traz um recado, não que o traga por escrito, mas dentro em si, consumado. Romance 34, ou de Joaquim Silvério. Melhor negócio que Judas faze tu, Joaquim Silvério, que ele traiu Jesus Cristo, tu traz um simples alferes, recebeu 30 dinheiros, e tu muitas coisas pedes, pensão para toda a vida, perdão para quanto deves, comenda para o pescoço, honras, glórias, privilégios, e andas tão bem na cobrança que quase tudo recebes. Melhor negócio que Judas fazes tu, Joaquim Silvério, pois ele encontra remorso, coisa que não te acomete. Ele topa uma figueira, tu calmamente envelheces, orgulhoso e impenitente, com teus sombrios mistérios. Pelos caminhos do mundo, nenhum destino se perde, aos grandes sonhos dos homens e à surda força dos vermes. Romance 35, ou do suspiroso alferes. Terra de tantas lagoas, terra de tantas colinas, no fundo das águas podres, o turvo reino das febres. Ah, se eu me apanhasse em Minas! Nos palácios vão fidalgos, santos vão pelas esquinas, pelas portas e janelas as bocas murmuradoras. Ah, se eu me apanhasse em Minas! Rios inchados de chuva, serra fusca de neblinas, quem tiver uma canoa, quem correra, quem remara. Ah, se eu me apanhasse em Minas! Que vens tu fazer alferes, com tuas loucas doutrinas. Todos querem liberdade, mas quem por ela trabalha? Ah, se eu me apanhasse em Minas! O humano resgate custa pesadas carnificinas. Quem morre para dar vida? Quem quer arriscar seu sangue? Ah, se eu me apanhasse em Minas! Minas das altas montanhas, das infinitas campinas. Quem galopar essas léguas? Quem bater aquelas portas? Ah, se eu me apanhasse em Minas! Mas os traidores labutam nas funestas oficinas. Vão e vêm as sentinelas, passam cartas de denúncia. Ah, se eu me apanhasse em Minas! E tudo é tão diferente do que em saudade imaginas. Onde estão os teus amigos? Quem te ampara? Quem te salva? Mesmo em Minas, mesmo em Minas. Romance 36, ou das sentinelas. De noite e de dia por todos os lados caminham dois homens que vão disfarçados, pois são granadeiros e, sendo soldados, alguém lhes permite bigodes rapados. Ai, pobre do alferes que gira inocente, sonhando outro mundo, amando outra gente, vai jogando sonhos, lúdica semente, brotam sentinelas miseravelmente. Ao sair das portas, diante dos sobrados, em qualquer esquina, sempre ali postados. São 2? São 200? São 2000? Lavrados em fé parecem, e multiplicados.
Esses vultos que me seguem, Joaquim Silvério, quem são? Devem ser as sentinelas que amanhã me prenderão? Quem as pôs sob os meus passos? Quem comete essa traição? Responde Joaquim Silvério, quem nos leva à perdição. Mas não há resposta, que o traidor prudente desliza nas sombras, não fala de frente. A um deserto surdo clama inutilmente o animoso alferes, só ele presente. Romance 37, ou de maio de 1789. Maio das frias neblinas, maio das grandes canseiras, os coronéis suspirando à vaga luz das candeias, os poetas mirando versos e hipotéticas ideias, Joaquim Silvério sonhando dinheiro mercês comendas. Vem cavalos, por cima da mantiqueira, donas espreitando as ruas pelas grades de Urupema, padres escrevendo cartas, doutores lendo gazetas, uns querendo ouro e diamante, outros liberdade apenas. Ó maio dos grandes sustos, por barrancos e ladeiras, avisos a toda pressa, dissimulações e senha, soldados pelos caminhos, caras e cartas suspeitas, os oratórios dos santos com altas velas acesas. 1º de maio. Passou por aqui o alferes? Sim, passou, mas já vai longe. Quem vem agora atrás dele? Quem voa pelo horizonte? Dizem que é Joaquim Silvério. Maldito seja tal homem, tem vilania de Judas, com arrogância de conde. Mesmo na Semana Santa, esteve escolhendo os nomes dos que vão ser perseguidos, e venceu vales e montes, no encalço de um condenado para que de perto a ponte, e o tempo, que é só memória, com sua sombra se assombre. 9 de maio. Toda a cidade já sabe que o alferes anda fugido. No sótão de que sobrado? Em que fazenda? Em que sítio? Embarcada em que canoa? Atravessando que rio? Por detrás de que montanha? Por cima de que perigo? Quebrados anjos de prata, miraram seu rosto aflito, entre espadins e fivelas, castiçais e crucifixos. Parou, tristemente humano, tristemente perseguido. Tinha o mundo todo na alma e mendigava um abrigo. 10 de maio, noite escura, duros passos. Já se sabe quem foi preso. Ninguém dorme, todos falam, todos se benzem de medo. Passos da escolta nas ruas, que grandes passos, no tempo, mas o homem que vão levando é quase só pensamento. Minas da minha esperança, minas do meu desespero, agarraram-me os soldados como qualquer bandoleiro. Vim trabalhar para todos e abandonado me vejo. Todos tremem, todos fogem, a quem dediquei meu zelo. Meados de maio, Furriela ordenança alfere soldados porta-estandarte. Quem vai por léguas e léguas propaganda a novidade. Por onde passa a notícia com guardas por toda parte, com sentinelas severas nas saídas da cidade. Se é fogueira, quem a acende com tanta fidelidade? Se é mensageiro, com que ordem, com que propósito parte? Porque as minas estremecem com dolorosa ansiedade. Foi preso um simples alferes, que só tinha um bacamarte. Fim de maio. Andam as 4 comarcas em grande desassossego. Vão soldados, vêm soldados, tremem os brancos e os negros. Se já levaram Gonzaga e Alvarenga mais Toledo. Se é Cláudio, mandam recados para que se esconda a tempo. Sentam-se na cama os doentes, choram de susto os meninos. 1000 portadores galopam, a 1000 corações aflitos. Por aqui brilhava Arcádia com flores, versos e idílios, que querem dizer amores aos ouvidos dos meirinhos. Romance 38, ou do embuçado. Homem ou mulher? Quem soube? Tinha o chapéu desabado. A capa embrulhava-o todo. Era o embuçado. Fidalgo? Escravo? Quem era? De quem trazia o recado? Foi no quintal? Foi no muro? Mas de que lado? Passou por aquela ponte? Entrou naquele sobrado? Vinha de perto ou de longe? Era o embuçado. Trazia chaves pendentes? Bateu com o punho apressado? Viu a dona com o menino? Ficou calado? A casa não era aquela? Notou que estava enganado? Ficou chorando o menino? Era o embuçado. Fugi, fugi, que vem tropa, que sereis preso e enforcado. E isso foi tudo que disse o mascarado?
Subiu por aquele morro? Entrou naquele valado? Desapareceu na fonte? Era o embuçado. Homem ou mulher? Quem soube? Veio por si? Foi mandado? A que horas foi? De que noite? Visto ou sonhado? Era a morte que corria? Era o amor com seu cuidado? Era o amigo? Era o inimigo? Era o embuçado. Romance 39, ou de Francisco Antônio. Tão gordo, que vale por 4, lá vai para a vila em sela formosa, em grande cavalo, o come-lhe os milhos, esplêndido e farto. Parentes famosos, por diversos lados do Rio das Mortes, ao Cerro do Frio. Pires e Camargos, Oliveiras, Lopes, tudo entrelaçado. E sítios imensos, em imensos escravos, e pratas e louças, e roupas e móveis, e espelhos dourados. Tão gordo, que vale por 4. Lá vai para a serra comentando fatos. Haverá derrama? Haverá levante? Já mandou recados. Conspira, organiza, anda em sobressalto. Tão gordo que vale por 4. E diz, quem não mente não é boa gente. Lá vai pelo mato caçar com os amigos, codornas e veados. Quem foi Mr. Franklin? Fala com Brocardo. Os vis não se devem meter nas empresas que requerem atos. Ou morrem na lama, que nem carrapato. Inventa, confunde herói. Mas velhaco é o come-lhe os milhos, que irá para Angola ruminar cuidados. Tão gordo, que vale por 4. Romance 40, ou do Alferes Vitoriano. Aonde é que vais, Vitoriano? Nem bem amanhece o dia. Andarás de contrabando, serra abaixo, serra acima, das areias de Ouro Branco, às sombras de Vila Rica? Esporeava o seu cavalo pela estrada mal segura. Vitoriano, tem cuidado, de hora em hora a sorte muda. Quanto mais o tempo é falso, mais aparecem denúncias. Eu, senhor, vou nesta pressa para as bandas de Mariana. Nem vos direi quem me espera, nem vos direi quem me manda. Subo e desço pela serra que nem o vento me alcança. Tinha no bolso uma carta e um recado na cabeça. Puxa o lenço, limpa a cara, cai-lhe o papel. Vê-se a letra. Vitoriano, se te agarram, terás de cumprir sentença. Eu, senhor, digo a verdade, vinha da ponta do morro, mandado por meu compadre, coronel Francisco Antônio, mas para o que vinha é tarde, e ele ou está preso ou está morto. E no alto da Serra Brava dobrou sobre o seu caminho o alfaiate Alferes Cabra, sem ter chegado ao destino o recado que levara, para servir a um amigo. Ai, Vitoriano Veloso, como o tempo era nublado, partires com tal denodo, voltares com tal cansaço, e depois o calabouço, e depois o cadafalso. Não houve quem o livrasse de dar 3 voltas à forca, de gemer pela cidade, pena de açoite sem conta, nem de partir para a viagem de degredo, amarga e longa. E a carta nem fora entregue, nem fora o recado escrito, no seu cavalo tão leve, na masmorra tão perdido, que imensas lágrimas bebe, por ter prestado um serviço. Romance 41, ou dos delatores. O que andou preso me disse que dissera o carcereiro que dissera o capitão, mas pareceu-lhe parvoíce, não delatou primeiro, porque não teve ocasião. E mais, porque o carcereiro depois passara a Meirinho, e o capitão do ouvidor fora sempre companheiro, e que, por esse caminho, ia-se ao governador. Mas agora que o Meirinho, o capitão mais o preso, são da mesma condição, já que não tem mais padrinho, posso fazer com desprezo a minha declaração. Digo o que me disse o preso, que de outro já o tinha ouvido, que o ouvira de outro. Não são máximas de grande peso, mas tudo bem entendido. Pode envolver sedição. Eu digo, por ter ouvido, que os filhos do reino em breve cativos aqui serão. Tenha ou não tenha sentido, quem a dizê-lo se atreve merece averiguação. A minha denúncia é breve, pois nem sei se houve delito, nem se era conspiração, mas, se ninguém os escreve, aqui deixo por escrito os nomes que adiante vão. Haja ou não haja delito, esses nomes assinalo e escrevo esta relação. O que outros dizem, repito, e apenas meu nome calo, por ser o mais fiel vassalo acima de suspeição. Romance 42, ou do sapateiro Capanema. Estes branquinhos do reino nos querem tomar a terra, porém,
mais tarde ou mais cedo, os deitamos fora dela. Foi na noite de São Pedro, no Arraial de Matozinho, debaixo do meu capote, vinha tremendo de frio. Fui bater a uma taverna, o dono estava dormindo. Bati 2 e 3 vezes, porém não fui atendido. Ele, lá dentro, na cama, como um novatinho rico, e nós romeiros na rua, miseráveis, que nem bichos, por cima de nós estrelas, como preguinhos de vidro. Estes banquinhos do reino nos querem tomar a terra, porém, mais tarde ou mais cedo, os deitamos fora dela. A porta estava fechada e vinha um rancho comigo. Conversa, puxa conversa. Alguém se lembrou do fisco. Para a vila vinha gente e a gente para o rio. Nas minas só se falava das prisões que tinha havido. Diziam que era levante, ou contrabando, ou extravio. Falou-se em crimes e sequestros, em soldados e meirinhos. O taverneiro na cama e eu ali, com os meus amigos. Estes banquinhos do reino nos querem tomar a terra, porém, mais tarde ou mais cedo, os deitamos fora dela. Fosse de sono, canseiro ou receio de perigo, o taverneiro calado, e nós cá de fora aos gritos. Até pensei de tão surdo que já não estivesse vivo. Disse essas 4 verdades, e o que disse ficou dito, cada qual à sua moda. Repete o que tinha ouvido. O taverneiro, a mulata, o capitão e os vizinhos. Coza a língua como agulha, se deixa enredo me livro. Estes banquinhos do reino nos querem tomar a terra, porém, mais tarde ou mais cedo, os deitamos fora dela. Nada acrescentar me resta a quanto já se acha escrito. Sou da comarca do céu, sapateiro por ofício. Nunca um trago de aguardente provocou tal rebuliço. Nem sabia do levante, mas hoje acho que é preciso. Se eu só por 4 palavras nele me vejo metido. No fundo desta cadeia, quando penso em meu serviço, entendo muitas ideias que antes não tinham sentido. Estes banquinhos do reino nos querem tomar a terra, porém, mais tarde ou mais cedo, os deitamos fora dela. Sou eu que retalho a sola e que desenrola o fio, mas nem o dono das botas sabe qual é o seu caminho. Fui bater a uma taverna no Arraial de Matozinho, vim parar numa cadeia para fim desconhecido. Quem se lembrou do meu nome nem era meu inimigo. Devem ser pontos da sorte no coro do meu destino. Levo açoites, subo a forca, espero a sentença e digo: estes banquinhos do reino nos querem tomar a terra, porém, mais tarde ou mais cedo, os deitamos fora dela. Assim dizem que falava o sapateiro mulato. As 4 razões são suas, o resto deve ser falso. 4 disse, logo foram mais de 4 vezes 4. Romance 43, ou as conversas indignadas. Eram muitos mais os sócios. A trempe tem muitas pernas, mas, por isto ou por aquilo, por estas razões e aquelas, agarraram-se somente os que foram indicados, pois mais pode quem governa. Palavras sobre palavras, não há nada que convença. Quando escrivães e juízes trocam por vacas paridas, por barras de ouro largadas. As testemunhas que servem de fundamento às sentenças. Calem-se os apadrinhados, fujam parentes e amigos. Contaremos essa história, segundo o preço que paguem, e ao mais fraco escolheremos para receber por todos o justo e exemplar castigo. Esse que todos acusam, sem amigo, nem parente, sem casa, fazenda ou lavras, metida em sonhos de louco. Salvador, que se não salva, pode servir de resgate. É o alferes Tiradentes. Romance 44, ou da testemunha falsa. Que importa quanto se diga. Para livrar-me de algemas, da sombra do calabouço, dos escrivães e das penas, do baraço e do pregão, a meu pai acusaria. Como vou pensar nos outros? Não me aflijo por ninguém, que o remorso me persiga. Suas tenazes secretas não se comparam à roda, abrasa as cordas aos ferros, aos repuxões dos cavalos que, mais do que as majestades, ordenarão seus ministros com tanto poder que têm. Não creio que a alma padeça tanto quanto o corpo aberto, com chumbo e enxofre a correrem pelas chagas. Nem consiga o inferno inventar mais dores do que os terrenos decretos que o trono augusto sustém. Não sei bem de que se trata, mas sei como se castiga. Se querem que fale, falo, e mesmo sem ser preciso. Minto, suponha seguro, é só saber que palavras desejam de mim.
Se alguém padecer com tanta intriga, que Deus desmanche os enredos e o salve das consequências, se for possível, mas antes salvando-me a mim também. Talvez um dia se saibam as verdades todas, puras, mas já serão coisas velhas. Muito do tempo passado, que me importa o que se diga, o que se diga de quem. Por escrúpulos futuros não vou sofrer desde agora. Quais são torpes? Quais honrados? As mentiras viram lenda, e não é sempre a pureza que se faz celebridade. Há mais prêmios neste mundo para o mal que para o bem. Direi quanto me ordenarem, o que soube e o que não soube. Depois, de joelhos suplico perdão para os meus pecados. Fecho meus olhos, esqueço. Cai tudo em sombras. Além, talvez Deus não me conforme, mas o inferno ainda está longe. E a morte já chega à praça, já range na ouvidoria. Nas letras dos depoimentos e em cartas do reino vem. Vede como corre a tinta, assim correrá meu sangue, que os heróis chegam à glória só depois de degolados. Antes recebem apenas ou compaixão ou desdém. Direi quanto for preciso, tudo quanto me é inocente. Que alma tenho? Tenho corpo, e o medo agarrou-me ao peito, e o medo me envolve e obriga. Todo coberto de medo, juro, minto, afirmo, assino. Condeno, mas estou salvo. Para mim, só é verdade aquilo que me convém. Romance 45, ou do Padre Rolim. De Vila Rica ao Tejuco, lá vai carta, lá vem carta. Prendem o padre ou não prendem? Dificílima caçada. Uns dizem que já vai longe, pelo alto da Serra Brava. Outros que só sai de noite fugindo de casa em casa. Se perguntam por que o prendem. Todos dão resposta vaga. Por ter arrombado a mesa de um juiz. Em certa devassa, por extravio de pedras, por causa de uma mulata, por causa de uma donzela, por uma mulher casada. De Vila Rica ao Tejuco, parte carta, volta carta. Algumas não chegam nunca. Nenhuma é bastante clara. Soldados surdos e cegos enfim cercaram-lhe a casa. Pulando cercas e muros, já bem longe o padre andava. Nos seus colchões remexidos, não se pôde encontrar nada, que esconder as coisas todas. Em que mesa? Armário, caixa, teto, parede, alicerce. Com que amigo? Com que amada? De Vila Rica ao Tejuco, sobe carta, desce carta. O padre na sua choça construída dentro da mata, deixando passar o tempo, deixando crescer a barba, separado deste mundo pela taipa de taquara. Não há rancho que proteja quando é tempo de desgraça. Ao que mais foge da sorte, sempre algum soldado o agarra. Lá vai pela estrada afora, lá vai pela íngreme estrada o Padre Rolim, que sempre tivera vida bizarra. 7 pecados consigo sorridente carregava. Se 77 houvera, do mesmo modo os levara. Por escândalos de amores, sacerdote se ordenara. Só Deus sabia os limites entre seu corpo e sua alma. Era um padre de aventuras que, tendo ou não tendo barba, conforme o que houvesse em frente, mudava sempre de cara. Padre de maçonaria que sonhava e conspirava, cuja história fabulosa corria cada comarca. Padre amável e guloso, que ao louro poeta Gonzaga mandava caixas do céu com docinho de mangaba. Romance 46, ou do Caixeiro Vicente. A mim, o que mais me doera, se eu for o tal Tiradentes, era sentir-me mordido por esse em quem pôs os dentes. Mal empregado o trabalho na boca dos maldizentes. Assim se forjam palavras, assim se engendram culpados, assim se traça o roteiro de exilados enforcados, a língua a bater nos dentes, grandes medos mastigados, o medo nos incisivos, nos caninos, nos molares, o medo a tremer nos queixos, a descer aos calcanhares, o medo a abalar a terra, o medo a toldar os ares, o medo a entregar amigos, a sanha dos potentados, a fazer das testemunhas, algozes dos acusados, a comprar os ouvidores, os escrivães e os soldados. Vicente Vieira da Mota, muitos são teus descendentes, com o rico patrão salvo acusas o Tiradentes, mordem a carne do fraco, teus rijos certeiros dentes. Dente de marfim talhado que tão bem feitos fazia, dente de víbora foram, pela tua covardia, que poderosa peçonha por dentro dele subia.
entre os dentes o tomaste como animal carniceiro. Nome e fama lhe mordeste, tu, cúmplice e companheiro, sabendo que não se salva quem não dispõe de dinheiro. E os dentes com que o ferias eram afinal os dentes que na boca te puseram as suas mãos diligentes. Isso é o que a mim mais me doera, se eu for o tal Tiradentes. Romance 47, ou dos sequestros. As ordens já são mandadas, já se apressam os meirinhos. Entram por salas e alcovas, relatam roupas e livros, tantas casacas de seda e tantos lençóis de linho, tantos calções, tantas vestes com bordados de ouro fino, tantas fronhas de babados e voltas de pescocinho, tantos volumes de Horácio, de Júlio César, de Ovídio, compêndios e dicionários e tratados eruditos sobre povos, sobre reinos, sobre invenções e concílios, e as sugestões perigosas de França e Estados Unidos, Mable, Voltaire e outros tantos, que são todos libertinos. As ordens já são mandadas, já se apressam os meirinhos, retiram das prateleiras porcelana, prata, vidro, puxam gavetas de mesas, remexem nos escaninhos, arregalam grandes olhos sobre vastos manuscritos, não ficam lençóis nas camas. Tudo é visto e revolvido nas caixas de mantimentos, contam cada grão de milho, arrolam bule sem asa, tampa nem bico. Tantos mapas, tantos quadros com seus vidros e caixilhos, tantas facas, tantos garfos, tantas meias, tantos cintos. As ordens já são mandadas, já se apressam os meirinhos. Pobres figuras odiosas, curvadas a um vil serviço, com suas penas rombudas que estendem grossos rabiscos, horas e horas dedicados ao monótono exercício de executar os sequestros, por duro dever de ofício. Versos, ideias e estudos são palavras sem sentido. Pobres coisas desamadas, lembranças, presentes, mimos, o que foi galho e beleza, tomba no rol sem prestígio. Qual será a maior desgraça? A dos réus, com seu prejuízo, ou a dos trastes sem dono, em morto papel perdidos? Fala dos pusilânimes. Se vós não fosseis os pusilânimes, recordaríeis os grandes sonos que fizeste por esses campos, longos e claros como reinos. Contaríeis vossas conversas nos lentos caminhos floreados por onde os cavalos, felizes, com o ar límpido e a luz da água, sacudiam as crinas livres e dilatavam a narina, sorvendo a úmida madrugada. Se vós não fosseis os pusilânimes, revelaríeis a ânsia acordada à vista dos córregos de ouro, entre furnas e galerias, sob o grito de aves esplêndidas, com a terra palpitante de índios e a vasta algazarra dos negros ao chirear, entre o sol e as pedras, na fina aresta do cascalho, também pela vossa narina, houve alento de liberdade. Se vós não fosseis os pusilânimes, confessaríeis essas palavras murmuradas pelas varandas, quando a bruma embaciava os montes e o gado, de bruços, fitava a tarde envolta em surdos ecos, essas palavras de esperança, que a mesa e as cadeiras ouviram, repetidas na ceia rústica, misturadas à móvel chama das candeias que suspendia desejando uma luz mais vasta. Se vós não fosseis os pusilânimes, hoje em voz alta repetiríeis rezas que fizeste de joelhos, súplicas diante de oratórios e promessas diante de altares, suspiros com asas de incenso que subiam por entre os anjos, entrelaçados nas colunas. Aos olhos dos santos pasmados, para sempre jazem abertos vossos corações, negros livros. Mas ai, fechastes vossas janelas e os escaninhos de móveis e almas, escrevestes cartas anônimas, apontastes vossos amigos, irmãos, compadres, pais e filhos, queimastes papéis, enterrastes o ouro sonegado, fugistes para longe com falsos nomes, e a vossa glória nesta vida foi só morreres escondidos, podres de pavor e remorso. Vistes caídos os que matastes, em vis masmorras, forcas degredos, indicados por vosso punho, por vossa língua peçonhenta, por vossa letra delatora, só por seres os pusilânimes, os da pusilânime estirpe que atravessa a história do mundo em todas as datas e raças, como veia de sangue impuro, queimando as puras primaveras, enfraquecendo o sonho humano, quando as auroras desabrocham. Mas homens novos,
multiplicados de hereditárias mudas revoltas, bradam a todas as potências contra os vossos míseros ossos, para que fiqueis sempre estéreis, afundados no mar de chumbo da pavorosa inexistência. E vós mesmos o quereríeis, ó inevitáveis criminosos, para que, odiados ou malditos, pudesseis ter esquecimento. Chega, porém, do profundo tempo, uma infinita voz de desgosto, e com o asco da decadência, entre o que serias e fostes, murmura imensa. Os pusilânimes. Os pusilânimes, repete o breve passante do mundo, quando conhece a vossa história. Em céus eternos palpito o luto por tudo quanto desperdiçastes. Os pusilânimes, suspira Deus, e vós, no fundo da morte, sabeis que sois os pusilânimes, e fogo nenhum vos extingue, para sempre vos recordardes. Ó vós, que não sabeis do inferno, olhai, vinde vê-lo, o seu nome é só pusilanimidade.